Tanto, I got broads in the land. Twisted the lean in the family. Credit cards in the scams. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Why you see me like a pan? Going out like a Montana. Honey killers on the hands. Atenção, unidade Cavala. Aqui é o complexo da penitenciária. A gente está sob forte fogo, múltiplos contatos na região. Solicito suporte imediato. Repito, suporte imediato. Fogo intenso. Castela, reforço na penitenciária. Vamos rápido, rápido. Apoio. Sim, senhor, sargento. Boa tarde. Ei, Castela, mas o recruta não foi com nós não, cara. Relaxa, eu tenho um informante de confiança infiltrado lá sobre a rota de fuga dele. Marcado no mapa, Cabral morto. Cabral morto, oxi, então ele tá por ali? Vou parar lá na cidade de Neri, hein? Beleza. Tá muito longe? Devagarzinho. Ele viu conectando, já deve estar com medo, sabia? Já deve ficar esperto, já sai logo. Você não desconectar também. Aqui. Não vai não. Vem. Cadê a pista? Cadê a estrada? Ele tá andando com o carro quebrado. Ele tá aqui no carro. Lá, esse aí, é. Pega ele, Castelo. É seu. Peraí, cuidado, ele tá aí na sua frente. Ah, me matou. Corre não que o caveira pega. Pega ele. Vai na cama e pega ele. Boa, soldado. Aqui é caveira, pô. Agora o cara vai mandar te matar, meu irmão. Vou botar uma bomba na tua casa. Castela. Aqui tem caveira, pô. Aqui é rota. Olha aí, galera. Desconectou a live? Não, né? Aqui tem rota, caramba! Já ia correr, né? Nossa, mano, foi muito top, velho. Tô indo pagar aqui aí te pegar. Aqui tem caveira, rapaz. Aqui é rota, aqui é castela, rapaz. Se eu tivesse ficado na minha posição, eu tinha matado ele, velho. Não ia ser legal. Eu queria que tu matasse. A gente tá sob forte fogo, múltiplos contatos na região. Solicito suporte imediato. Repito. Suporte imediato. Fogo intenso. Capitão, a gente aqui também tá caindo uma encruzilhada, só sobrou eu aqui. E eu também preciso de reforço aqui. Tem um ser rebelde mais ou menos aqui. Isso aí vai pro make-off, viu?